Segunda questão, o que justifica o Ministério de Ciência e Tecnologia levar 16 funcionários para uma exposição em Dubai em 2020? Queria que o senhor falasse um pouco mais sobre isso, explicasse qual foi o custo dessa viagem, das diárias, das passagens, o que que o Brasil ganhou com isso, o que que essas pessoas foram fazer lá, palestraram, né, ofereceram palestra, o que que aconteceu. Então, eu acho que é importante, a título de transparência, a gente ter informações a respeito. E na semana que o Ministério está indo lá, é a semana do espaço. O Ministério é responsável pela política espacial, então nós somos os responsáveis em manter o stand do Brasil, em equipar aquele stand. Tudo isso é feito pelas nossas secretarias e, obviamente, pela agência espacial. Então, obviamente, o pessoal da agência espacial tem que ir, as nossas secretarias têm que estar lá para organizar tudo isso aí, fazer esse negócio funcionar. E a gente tem outras coisas também que estão acontecendo em paralelo. Uma delas é o Space for Women. Uma das bandeiras que nós temos ali no Ministério, a gente precisa trazer mais meninas para a ciência e tecnologia, né? Porque ainda, quando a gente fala de biológicas, médicos, dentistas, etc., percentuais até mais de 50% de mulheres. Mas quando a gente fala da parte de exatas, essa coisa, o percentual é em torno de 12% no Brasil, né? E não é muito diferente em outros lugares. A gente precisa trazer mais meninas para dentro da ciência e tecnologia. Então, tem várias áreas que a gente tem meninas na ciência, que é cuidada pela secretária Cristiane, que está ali. Então, meninas na ciência, mulheres empreendedoras, mulheres inovadoras também, né, para mulheres que trabalham com tecnologia. Então, tem vários programas que a gente tem, inclusive esse aí, Space for Women, que a gente assinou com a UNUSA, né, que é a ONU para atividades de espaço, né. Então, vai estar fazendo esse evento lá, além, obviamente, da Semana do Espaço, e o Brasil também é candidato para sediar o IAC, né, o Congresso Internacional de Astronomia e Astronáutica. Isso a gente pretende que seja em São Paulo, e então isso também tem que ir lá para firmar a posição do Brasil. O Brasil tem, obviamente, aí vem a minha imagem internacional, ajuda bastante a abrir caminho, né. A gente conseguiu colocar o Brasil, por exemplo, no programa Artemis da NASA. O Brasil é o único país da América Latina que participa. Isso vai ser muito interessante para as universidades, para os centros de pesquisas, para empresas participarem. A gente conseguiu colocar no GPAI também, né, o GPAI, que é para inteligência artificial, né, um grupo internacional, Global Partnership for Artificial Intelligence também. Então, essa minha facilidade internacional ajuda bastante. Eu quero ir lá, né, com a minha equipe, para atrair investimentos para o Brasil, investimentos internacionais. Isso vai ser ali uma oportunidade e tanto.